O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Bom dia a todos, sejam bem-vindos, bem-vindas à Casa da Mãe Aparecida, a você que participa conosco, que alegria, você também está aqui hoje nessa casa, pela TV Aparecida, o Portal A12, pela Rádio Aparecida. Meus irmãos e irmãs, nessa alegria de celebrar o Deus da vida, nesse tempo que somos convidados à conversão, vamos iniciar nossa celebração cantando. Do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor que encaminha os nossos corações para o amor de Deus e a constância de Cristo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. No início dessa celebração eucarística, vamos pedir perdão nesse tempo de quaresma forte de conversão. Olhar para dentro do nosso coração, nosso interior, o que precisamos melhorar para celebrarmos a Páscoa com alegria. Coração contrito e humilde, cantemos. Senhor, que fazeis passar da morte para a vida quem ouve a vossa palavra, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que quiseste ser levantado da terra para atrair-nos a vós, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que nos submeteis ao julgamento da vossa cruz, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus, Pai de misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Todas as nossas intenções presentes aqui no altar do Senhor, as intenções que estão hoje aqui em cada coração, por todas as pessoas que pediram as nossas orações, você que está em casa, coloque também a sua intenção. Por todas as romarias, hoje tem uma romaria aqui de São Paulo, capital, que bênção.
aniversário de ordenação sacerdotal do padre Lúcio Marcos Bento, que Deus abençoe o padre Lúcio, que também é missionário redentorista. Ó Deus, de bondade, concedei que, formados pela observância da quaresma e nutridos por vossa palavra, saibamos mortificar-nos para vos servir com fervor, sempre unânimes na oração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do Deuteronômio. Moisés falou ao povo dizendo: agora, Israel, ouve as leis e os decretos que eu vos ensino a cumprir, para que, fazendo, vivais e entreis na posse da terra prometida, que o Senhor Deus de vossos pais vos vai dar. Eis que vos ensinei leis e decretos, conforme o Senhor meu Deus me ordenou, para que os pratiqueis na terra em que ides entrar e da qual tomareis posse. Vós os guardareis, pois, e os poreis em prática, porque neles está sabedoria, inteligência perante os povos, para que, ouvindo todas essas leis, digam: na verdade, é sábia e inteligente esta grande nação. Pois qual é a grande nação cujos deuses lhe são tão próximos como o Senhor nosso Deus, sempre que o invocamos? E que nação haverá tão grande que tenha leis e decretos tão justos como esta lei que hoje vos ponho diante dos olhos? Mas toma cuidado, procura com grande zelo, não te esqueceres e nada deixes escapar do teu coração por todos os dias de tua vida. Antes, ensina-o a teus filhos e netos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Glorifica o Senhor, Jerusalém. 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 Ó Sião, canta louvores ao teu Deus, pois reforçou com segurança as tuas portas e os teus filhos em teu seio abençoou. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Ele envia suas ordens para a terra, e a palavra que ele diz corre veloz. Ele faz cair a neve como lã, e espalha a geada como cinza. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Anuncia a Jacó sua palavra e seus preceitos, suas leis a Israel. Nenhum povo recebeu tanto carinho e nenhum outro revelou
os seus preceitos. Glorifica ao Senhor, Jerusalém. Glorifica ao Senhor, Jerusalém. Senhor Cristo, palavra de Deus, louvor e glória a ti, Senhor Cristo, palavra de Deus. Senhor, tuas palavras são espírito, são vida. Só tu tens palavras de vida eterna. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: não penseis que vim abolir a lei e os profetas. Não vim para abolir, mas para dar-lhes pleno cumprimento. Em verdade, eu vos digo, antes que o céu e a terra deixassem de existir, nenhuma só letra ou vírgula serão tiradas da lei, sem que tudo se cumpra. Portanto, quem desobedecer a um só destes mandamentos, por menor que seja, e ensinar os outros a fazer o mesmo, será considerado o menor no reino dos céus. Porém, quem o praticar e ensinar, será considerado grande no reino dos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos nossos leitores, ministros, todos os colaboradores aí do Santuário, da TV, Rádio Portal A12, amados irmãos e irmãs, devotos da nossa mãe querida, a Mãe Aparecida. Quarta-feira, estamos aqui reunidos para celebrar o Deus da vida. A palavra de Deus nos convoca, nos convida a cada dia a viver este amor, a viver esta lei, mas não a lei humana. A lei de Deus é a lei que ajuda o ser humano a trilhar o caminho da paz, da esperança, da salvação para a eternidade. Por isso que a leitura hoje vem dizer: olha, vamos cumprir a lei de Deus. Mas infelizmente o que pega, né, são que nossas leis são acrescentados alguns parágrafos, e esses parágrafos nós gostamos de seguir mais eles do que a própria lei. Porque a lei de Deus é bondosa. O Deuteronômio hoje é bem claro. Seguir a lei de Deus, porque Deus é bondoso, Ele é misericordioso. Ele colocou essa lei para nós, para que possamos viver com alegria, para conduzir o homem e a mulher ao bem. Assim, meus irmãos e irmãs, é a nossa família, o nosso trabalho, a nossa igreja. Quantas pessoas às vezes querem que a lei da igreja mude para se adequar a ela, porque ela quer isso ou aquilo. E é isso que nos leva à ruína. A nossa família também. Se a gente começar a abrir lacunas na família, a sua família não terá uma boa formação. No trabalho, há regras. Bem que parece que gostamos sempre dos direitos e nunca dos deveres. Mas no trabalho, mesmo que você trabalhe em home office ou em casa, você tem que seguir uma regra, senão você não consegue. Tudo precisamos de uma regra, para nos ajudar, não para escravizar, mas para nos ajudar e para nos conduzir, para que possamos ser conduzidos e nos conduzir com amor, com carinho, com perseverança, com alegria. Assim é a lei de Deus. Deus deu essa lei a Moisés, e Moisés fala para o povo: assim diz o Senhor, chegando, entrando na terra prometida.
Deus promete, Deus nos dá essa lei, uma lei para a formação, para o amor, para a paz. Assim também é o Evangelho de hoje. Jesus disse: eu não vim abolir a lei, e nem os profetas, vim dar cumprimento. Então, meus irmãos e irmãs, o cumprimento, quem é a própria lei, os profetas agora? É Jesus Cristo, Ele mesmo agora, é a lei viva, encarnada, aquela que Deus deu nas tábuas, agora é o próprio Cristo. Aquelas leis que estavam guardadas na Arca da Aliança, agora é Jesus Cristo. Por isso que diz que Maria é chamada como? A nova Arca da Aliança, porque ela trouxe a lei eterna, o cumprimento é Jesus, é Ele. Por isso que Jesus resume os mandamentos, né? Amar a Deus sobre todas as coisas, ao próximo como a ti mesmo. Jesus não abole, ele resume, porque já sabemos o que diz a lei de Deus, os mandamentos. São nossas relações, está bem clara para todo ser humano, as nossas relações. Primeiro, claro, os primeiros mandamentos é sobre Deus, amar a Deus sobre todas as coisas, respeitar seu dia de guarda, guardar o domingo santo, como cristãos católicos batizados que somos. E depois é o nosso relacionamento, honrar pai e mãe, não matar, não furtar, não desejar as coisas, não desejar a pessoa. Olha, todo é o relacionamento do ser humano. Por isso que diz amar a Deus, por isso que Jesus resume, porque nós sabemos o que devemos fazer. O respeito, isso é amor. Então você não pode odiar ninguém. Nós ficamos chateados, até odiamos um pouquinho, vamos ser sinceros. Eu peco muito pela sinceridade, às vezes as pessoas não gostam, mas é preciso uma pregação bem clara, humana e verdadeira, porque quando eu prego, meus irmãos e irmãs, eu olho para dentro de mim também, o que eu preciso melhorar também. Que é muito fácil falar para vocês, é muito fácil pregar bonito, né? Maravilhoso, mas ai de mim se eu não anunciar o Evangelho. E o Evangelho é para mim em primeiro lugar. Então nós sabemos o que devemos fazer. Então é o amor, o perdão, a misericórdia, a caridade, a esperança. Então como eu posso odiar o meu irmão? Seja quem for, não posso odiar ninguém, seja questão de política, questão de briga familiar, questão de herança, qualquer coisa, mas não posso odiar. Eu posso ficar chateado, e posso saber que aquela pessoa errou, e às vezes quero até justiça, mas eu não posso odiar. Deixa a justiça para Deus, não cabe a nós. É um exercício que temos que fazer, porque esse exercício nasce do coração misericordioso do Filho de Deus no Calvário, um coração que é transpassado por amor. Não há maior amor do que dar vida pelos amigos. Por isso ele diz: eu não vim abolir, eu vim dar cumprimento a essa lei. Mas Jesus, ele não vem cumprir aquela lei, porque ele é a própria lei, porque os profetas, Moisés e os patriarcas, Abraão, Isaac e Jacó, eles anunciaram e desejaram o dia da redenção. Davi, Salomão, todos desejaram, mas não viram, anunciaram pela lei, mas não fizeram a experiência, e nós recebemos essa experiência pelos apóstolos, pela palavra e pela Eucaristia. Então nós, pela experiência da fé, também podemos dizer, igual Maria Madalena, igual os apóstolos, nós vimos o Senhor, e o reconhecemos ao partir o pão, e quando Ele explicava as Escrituras. Vai ser o segundo domingo, acho que da quaresma, ou da Páscoa, a leitura, se não me engano, cai numa semana, os discípulos de Emaús. Como ardia o nosso coração quando Ele explicava as Escrituras, e como reconhecemos quando Ele partiu o pão. É aí que está. Por isso que o nosso exercício deve ser o amor, o perdão. Não é fácil, mas em Cristo vamos conseguir vencer cada dia. Hoje a nossa congregação dos missionários redentoristas celebra São Clemente Maria Offenbauer. Aqui está o quadro dele diante do Santíssimo. Ele veio lá do norte da Europa, ele veio de uma família pobre, muitas pessoas ajudaram,
somente uma viúva ajudou ele a estudar, e ele foi para Roma, com um amigo. Chegando em Roma, ele disse para o amigo: olha, o primeiro sino que tocar de manhã bem cedo, é nessa igreja que vamos para ser padre. E a igreja que tocou foi a igreja dos Redentoristas, onde está o quadro, o ícone de nossa, original, milagroso, de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, lá em Roma, perto da Basílica de Nossa Senhora, Basílica Maior de Nossa Senhora, a grande basílica lá. E eles foram esse sino, e foram lá que eles foram para ser padre. São Clemente não conheceu São Santo Afonso, mas só por cartas. E aí, depois de se tornar padre, ele foi além dos Alpes suíços, anunciar e levar a congregação. Então ele é um cofundador nesse sentido de levar a congregação além da Itália, o primeiro a levar além da Itália a congregação. E lá na Polônia, esse fato do quadro aqui, tinha muitas guerras internas, e ele tinha um orfanato com crianças, e no momento, passando necessidade, muita fome, não tinha o que fazer. São Clemente, ele foi diante do Santíssimo, se ajoelhou, orou muito e bateu na porta do Santíssimo, lembrando até uma passagem do Antigo Testamento: aqui foi as minhas forças, agora é com o Senhor, né? Essa é uma passagem do Antigo Testamento: aqui foi as minhas forças, agora é com o Senhor. Então, que possamos confiar cada dia mais na misericórdia, na providência de Deus. Eu sempre lembro para as pessoas: não reclame, não fale, não reclame, não chore financeiramente. Ninguém precisa saber o que você tem na sua vida, mas não fique chorando, porque quem chora a miséria, chama a miséria para si. Não precisa também se engrandecer para ninguém, que ninguém precisa saber. A vaidade é um pecado gravíssimo, que pode nos levar a luxúrias e a outros tipos de pecados. Mas não chore miséria, agradeça cada dia a Deus, mesmo com dificuldades, e creia na divina providência de Deus, na divina misericórdia. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Palavra proclamada, meditada, agora transformada em oração. Fortalecei-nos, ó Deus Todo-Poderoso, no ensinamento de vosso Filho, e em vossa bondade ouvi vosso povo que vos suplica. Senhor, dai-nos a vida e a paz. Todos. Senhor, dai-nos a vida e a paz. Dai vosso vigor divino e misericordioso à vossa Igreja, e assim ela cumpra com fidelidade sua missão. Senhor, dai-nos a vida e a paz. Transformai nossas comunidades em sinais vivos e transparentes de vosso reino, pela prática da justiça e da solidariedade. Senhor, dai-nos a vida e a paz. Inspirai nossas atitudes, gestos e palavras, e fazei-nos construtores e sinais da verdade de Cristo. Senhor, dai-nos a vida e a paz. Senhor Deus, confirmai-nos como vosso povo fiel, e fazei-nos perseverantes em vossos mandamentos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Trazendo o pão e o vinho para o altar, trazemos as nossas alegrias, até tristezas, os nossos pedidos e orações. Você que está em casa, faça parte da família dos devotos, ajude na obra da evangelização. Você que está aqui no santuário, faça sua oferta nos cofres espalhados pelo santuário. Eu sempre lembro: um pouco com Deus é muito, e o muito sem Deus é nada. Sê bendito, Senhor, para sempre, pelos frutos das nossas jornadas, repartidos na mesa do reino, anunciam a paz almejada.
Senhor da vida, Tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a Tua mesa, em Ti buscamos ressurreição. Sê bendito, Senhor, para sempre, pelos mares, os rios e as fontes, nos recordam a Tua justiça, que nos levam a um novo horizonte. Senhor da vida, Tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a Tua mesa, em Ti buscamos ressurreição. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Recebei, ó Deus, com estas oferendas, as preces do Vosso povo, e a nós que celebramos estes mistérios, defendei-nos de todos os perigos, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, e celebrar a vossa admirável providência nos santos e santas que se consagraram ao Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Neles, chamais novamente os fiéis à santidade original e a experimentar já aqui na terra, construindo o vosso reino, os dons reservados para o céu. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, proclamamos a vossa bondade, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, Vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, Ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos, vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição.
Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornais dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, com o Papa Francisco, somente nesses 10 anos do seu pontificado, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, nossos falecidos, familiares, parentes e amigos, principalmente aqueles que morreram por causa da fome, e de todos que partiram desta vida, acolheis junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a nossa Mãe querida, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São Clemente Maria Ofibaue, e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Meus irmãos e irmãs, o Pai Nosso nos dá duas pilastras para a nossa salvação: o pão, porque pedimos no Pai Nosso, lembrando a campanha da fraternidade, dá-lhe vós mesmo de comer, o tema hoje que há tantas pessoas ainda passando fome no mundo. Então, quando pedir o pão, que sejamos capazes de partilhar e economizar em nossas casas, com mais partilha e menos desperdício. Pedindo perdão, vamos começar a perdoar de coração sincero. Levemos nossas mãos para o alto e façamos a oração que o próprio Cristo nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo em esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não lhes nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz todo aquele que encontra nele refúgio e proteção. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e sangue, Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém.
Pai, teu povo busca vida nova na direção da Páscoa de Jesus. Em nossa fronte o sinal das cinzas, na caminhada vem ser força e luz. Provai e vede como Deus é bom, feliz de quem no seu amor confia. Em Jesus Cristo se faz graça e dom, se faz palavra e pão na Eucaristia. Quando na vida andamos no deserto e a tentação vem nos tirar a paz, a fortaleza e a palavra certa em ti buscamos, Deus de nossos pais. Provai e vede como Deus é bom, feliz de quem no seu amor confia. Em Jesus Cristo se faz graça e dom, se faz palavra e pão na Eucaristia. Graças e louvores se dêem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Vós me ensinareis, Senhor, o caminho da vida. Perfeita é a alegria em vossa presença. Oremos. Santifique-nos, ó Deus, esta mesa celeste, da qual participamos, para que, purificando-nos de todo erro, ela nos torne dignos das vossas promessas. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Hoje o Deuteronômio fala para mim que volte para nós, volte para o Senhor, porque Ele é misericórdia. Ele é tão misericordioso que Ele nos deixou uma mãe para cuidar de todos nós, que ela sempre nos alerta: fazei tudo o que meu filho vos disser. Por isso que gostamos e queremos sempre estar na presença de Maria, porque é a melhor pessoa para nos ensinar a viver o amor de seu filho Jesus Cristo. Estenda a sua mão, consagre a sua vida, a vida de sua família. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos realmente nesta vida, possa louvar-vos,
amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Meus irmãos e irmãs, finalizando essa celebração, você que está em casa, que já viu aí falar sobre a Bíblia de Aparecida com o novo formato, com a capa aí da fachada, a fachada que é uma Bíblia aberta, ao céu aberto, que pelas pinturas, pelos mosaicos, ela nos evangeliza também. A primeira fachada fala aí da antiga Páscoa, Moisés, a chegada na Terra Prometida. Então você pode procurar a livraria oficial do santuário, você que está aqui, ou você que está em casa também, você entre em contato também aí pela rede santuário, tá bom? Pelo portal a12.com. E também, vocês aqui que está aqui, procure também ver um outro produto, a Bíblia com a letra grande, para que você tenha dificuldade da leitura. É bom a gente receber material de qualidade, coisas boas, somente a palavra de Deus para a nossa instrução. Agora acolhemos a bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, Nossa Mãe querida, a intercessão de São José, protetor da família, e de São Clemente, derrame sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Estamos num tempo da quaresma, tempo de silêncio, conversão, mas também um tempo de certeza que já somos da Páscoa, da vida eterna. Então vamos saudar com alegria. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva Nossa Mãe querida! Viva Jesus Cristo! Desejo a todos um bom dia, uma boa tarde, um bom almoço, né? Eu sempre pensei na missa da fome. Agora podemos almoçar. Você que está em jejum, seja um jejum para a sua transformação e conversão. Vocação e missão da Igreja, responder ao apelo do Senhor, de sermos no mundo a certeza.